Salve, rapaziada. Vou abrir esse tripack aqui do Superman do Futuro, Vandal Savage e do Batman que eu recebi hoje. É um tripack raríssimo. Vocês podem ver que aqui, ó, tá escrito figuras finais, ó. Foram uma das últimas figuras lançadas nessa coleção, né, da Liga. Né, tem alguns tripacks que foram lançados, tipo do Toymin, do Guy Gardner, do Mongul, do Super Choque. Essas figuras foram as últimas lançadas, né? E são figuras bem raras, né? Principalmente esse personagem aqui e esse aqui, ó, esse outro aqui. Essas duas figuras são raríssimas, difíceis de encontrar, tá? Eu vou fazer tipo um unboxing, não vou fazer um review, porque senão vai ficar muito grande e eu tenho que abrir aqui. Tá, eu vou abrir aqui e já mostro pra vocês. Já abri, tá, rapaziada? Vocês podem ver, tive que abrir meio que um pouquinho ruim aqui. Ó, aqui são as figuras, ó. Superman do Futuro, Vandal Savage e o nosso querido Batman, né? Aqui, ó. Aqui tem esses negocinhos aqui. Vandal Savage, Superman e o Batman.